E esta casa era de um médico cirurgião? Ou era do quê? Clínica geral? E uma televisão antiga. Este não está aqui. Varanda tão gira. Cofre. Está fechado. Um piano. Vamos ver o que é que está neste sótão. Discos de vinil. Uma radiografia.
seus antigos. Esta bengala é marfim. Abri esse baú. Este aqui de madeira. Duas mulheres. Uma cadeira, uma pessoa. É um bebê sentado numa cadeira. Um bebê sentado numa cadeira. Onde é que é o outro? Isto é super antigo. Ok. Isto são umas fotografias antigas de um casal. Um caixão. É mesmo? A pessoa está morta ali. Olha, duas. São iguais. Que coisa incrível.